sisters, a queen and a princess, who discovered the power of true love. Acabamos de sair do último show da Disney, gente. Mano, eles são zica, não tem como. Eles falam uns negócios que a gente não consegue entender. Sério mesmo. Tá lotado aqui. E todo mundo gosta. Falta apenas 5 dias aqui na Disney. Na Disney, entre aspas, né? Em Orlando. Aí a gente vai embora. Eu acho que depois daqui eu não vou viajar por um bom tempo, sério. Foi muita viagem, muito. Eu tava pensando seriamente em ir pra E3 mês que vem agora, que vai ter, tipo, um evento de game lá em Los Angeles, mas eu tô quase desistindo, sério, eu tô em dúvida. É muita, uma em cima da outra. Eu acho que essa é a primeira viagem que eu não faço um vídeo de perguntas e respostas, que normalmente toda vez que eu vim aqui eu faço um vídeo de porquê, ou um vídeo respondendo as perguntas de vocês. Então, quem quiser que eu faça vídeo de perguntas e respostas, vai lá e comenta na minha foto, assim, ó, tá escrito. Ele tá ficando surdo, gente. Olha isso. Dá pra ouvir daqui. Mas não esquece de curtir minha última foto. É nóis. Agora ferrou de vez, gente. Ó. O Instagram já pegou o filtro. Muito feito com o negócio. Tô parecendo um panda mesmo. Eu não. Fechando a porta, só calma. Ó. Ah. Não tá indo. Um pouquinho. Vai a porta. Os poderes específicos têm que funcionar. O pessoal ver. E aí, molecada? Se liga. Acabou de sair uma foto nova. Curte lá e faz uma pergunta pro meu próximo vídeo, tá ligado? Mas tem que curtir e perguntar. Demorou? É a sequência. Curte, comenta. Curte, pergunta. Demorou? Acho que não. Bom, então... Pô, o Marcola vai mó rapidão, mano. O Marcola já manja. Que louco, eu sou mó lerdo. O menino vai gravar, me deixa o passaporte dele aqui no chão. Ah, ele esquece? Aí o cara vai ver como que ele volta pra cá. Tá tudo coisado. Coisado o quê? Tudo calculado.